vamos conferir os times. Inversão de bola lá para o outro lado. De hoje para amanhã no canal Space, atenção, hein? Tem aí games. E o Otávio Neto vai jogar Resident Evil 2 Remake. A partir de 00h28, vocês vão poder tomar susto junto com a nossa equipe nesse jogo revolucionário. Anote aí na sua agenda. Não é nem 00h27, nem 00h29. É 00h28 no canal Space de hoje para amanhã. É aí games com Otávio Neto. Hoje na faixa das 10h30 da noite, não perca no TNT Mega Filme, Terremoto, a Falha de San Andreas. Clássico do cinema catástrofe com Dwayne Johnson, The Rock. Hoje na faixa das 10h30 da noite. Esse é um cara que bate de longe e sabe arriscar um chute de fora da área. Se derem espaço, se derem mole com ele, ele vai mandar pro gol mesmo. Estava dando muito certo do lado de lá, ele inverteu. Bom, finalizações não estão faltando. Eles estão dominando o jogo, entrando bastante na área, mas não estão conseguindo transformar esse domínio em gols. Cruzamento. Tô para te dizer que estão dando muito mole, viu? Esse espaço tá demais. Bola pra frente, aí que é uma boa pra ele. Fez a ligação rápida. Olha o torcedor. O torcedor tá vindo junto. Tá fazendo a parte dele. Pé direito, deu o tapa. Tirou a zaga. Bola pra frente, aí que é uma boa pra ele. Direito, rolou, ganhou o arremesso,
vem o Bambu! Ele toca, se ele não tocasse, muito provavelmente a bola entraria. Aí ela ficou viva. Vai pintar! Chega por ali, fechando na marcação. Já se reorganizou o time. Aí vai ser obrigado a recomeçar. Ó a bola por elevação. Tá viva ainda. Cruzamento. Vai despachar essa bola para o campo de ataque. Toma de bico para frente. Consegue se livrar dela mais rápido que a marcação. Olha que bola, rapaz. Cruza. Toque de cabeça. Essa é cabeçada de manual de procedimento. Olha como ele sobe com estilo e categoria ao mesmo tempo. Jogar mais simples, mais objetivo, com mais velocidade, não necessariamente com mais pressa. Dá para mudar essa história para a equipe no segundo tempo. Apita o árbitro, rola a bola. Vamos para os 45 minutos decisivos. Trabalho de bola pela direita, levantamento, bota na frente, bota na frente. Mandou a bola para a linha de lado. Tá bem no jogo, hein? Tá bem no jogo, Latera. Tá viva ainda. Sozinho por cima. Na direita, pediu, recebeu.
Escanteio. Tirou a zaga. Olha o lançamento. Foi para fora. Pé direito, deu o tapa. Olha aí. Quatro pegou a falta. Incrível! Vai despachar essa bola para o campo de ataque. Tome de pico. Vem o bambu! Encerrando a temporada de prêmios, hein? É domingo. Oscar na TNT. Tivemos o Golden Globe. Tivemos o Grammy. E no domingo é a vez do Oscar. 8:30 PM. Não perca. A TNT está preparando uma cobertura super especial. Detalhada do Oscar 2019. Direto do tapete vermelho, hein? Lá em Los Angeles. A Carol Ribeiro vai estar lá com o Hugo Gloss. Cobrança curta ali. Vai levando pro fundo. Faz o giro, tem um espaço. Ó a bola por elevação. Vai pra jogada de fundo. Pé direito, deu o tapa. Olha que bola. Levantamento. Aí ela ficou viva. Totozinho por cima. Cruzamento. Tá viva ainda. Meu tiro! Deu tapa, tomei velocidade. Bota na frente. Fez a ligação rápida. Ó a bola por elevação. Parece que tá faltando vontade de empatar o jogo quando esses caras conseguem chegar ao ataque. Cruzamento. Tá bem no jogo, hein? Tá bem no jogo, Latera. Grande finta! Bola alçada. Não há tempo para mais nada. Levanta os braços, o árbitro. Fim de jogo. Grande abraço a todos.